uma estrela brilhou em Belém da Judéia, anunciando que algo de especial havia acontecido. Os reis magos, vindos do Oriente, seguiram a direção da estrela guia e, quando ela parou, estava o menino Jesus, o menino Deus, numa manjedoura ao lado de Maria e José. E diante desse espetáculo divino, os magos puderam adorar e presentear o príncipe da paz. Hosana nas alturas, os anjos cantaram. Louvado seja o nosso Salvador. Palmas para Yahya e Yahya. Agora eu vou dizer uma prova minha. Neste Natal desejamos paz, amor, fraternidade, não somente a quem amamos, mas a toda a humanidade. Ela está sempre se colocando à minha disposição, que é a nossa secretária, o Yara Chico. Muito merecido, muito bem. Era. Muitas das vezes a gente não consegue, mas eu só pedi flores de tudo que eu fiz na ENEM e vou continuar fazendo enquanto eu estiver no carro. Aliás, é um grande parceiro de chegar. Viva Sábio! Tô te filmando! Põe aqui, porque agora aqui. Eu vou fazer a homenagem a ele agora, exatamente. Isso! Então chegou na boa hora. Eu vou entregar aqui. Teste que eu estive na casa do Sábio e passei uma tarde lá com ele. E na volta para casa eu escrevi esse texto e vou ler para você. Uma tarde com o mestre Sábio. A realidade de uma tarde incomum. Fui ao encontro do amigo e irmão Sábio Soares de Souza. Tete a tete, recordamos os domingos ensolarados na Praça dos Escritores ao Ar Livre. Uma trajetória em prol da cultura na tão castigada província tupiniquim. A gente vive para lidar com palavras. O início da conversa, rodeada de fitas e fotos e livros daqueles famosos e inesquecíveis astros do cinema emocionante. Paixão do mestre trovador. Então falou-se da importância dos filhos, suas carreiras e conquistas, com um brilho nos olhos. Sábio é emotivo. Tive a impressão de ver escorrer pela face marcada lágrimas de afeto. O fato é que a conversa manteve a essência desta profunda amizade. Assim ganhamos vida nova, de certa forma, para acordar e concordar que, nesses 2 anos de isolamento pandêmico, se fez necessário para nós dois colocarmos a conversa em dia em uma tarde acalorada pela emoção. Amigos de volta ao papo. Parceria selada. Parabéns, Marcos. Bom, só quer falar alguma coisa? Esta quase que a possibilidade de ficar de pé, mas vou ficar sentado. Fala sentado. A minha voz é boa. Meus amigos, existem surpresas e surpresas. Eu tenho muitos amigos da minha idade ou mais jovens e com os quais eu tenho contato permanente. E com isso,
estou em dia com esse movimento de amizades, esse universo de amizades em que eu estou envolvido. Mas francamente, eu quase que não estou encontrando palavras, porque não há adjetivo, não há substantivo, não há de verbo de modo que possa pintar, descrever a emoção pela qual eu estou passando agora. Eu amo vocês, eu amo aquele amor que faz pensar todas as noites. Vou telefonar para fulano, meu irmão, não posso ficar um dia sem falar com ele. Todos vocês são meus irmãos, irmãos do coração, de muito amor. Meus amigos, as palavras faltam, mas eu vou dizer, meu coração está nas mãos de cada um de vocês. Toma você, para aí que eu não sei. Já passou de três. Primeiro que eu tenho um especial carinho pelo Sário. É reconhecido o seu valor, poeta, trovador. E nós, numa conversa, achamos que a melhor coisa para homenagear o Sário seria chamá-lo, dar o título de mestre das trovas. Eu gostaria de entregar a ele essa placa e dizer o seguinte: na academia nós vamos fazer placas que vão ser presas na parede como se fossem ruas. A primeira da Márcia, que é presidente de honra, o do Vanderlino, que é guardião das palavras, e agora o mestre das trovas. O Paulo Roberto Chequete vai falar alguma coisa em função do Sário. Abre a placa aí pra gente mostrar, pra gente filmar. Vamos lá. Ui, abre aí pra mim. Isso. Lê a placa daí. Lê aí, querido. O que está escrito aí na placa? Concedemos ao acadêmico Sávio Soares de Souza o título de mestre das trovas da Academia Niteroense de Letras. Edgar Fonseca, presidente, Niterói, 15 de dezembro de 2021. É muito merecido! Muito obrigado.